que é que eu não monto? Ah, pronto. Eles acabam com vergonha. Susana, já reparaste? Isto não é um palco, isto é um presépio. Pois é, é um presépio verdadeiramente deslumbrante. Para não dizer, não vou dizer que é o mais bonito, que isso iria inferiorizar todos os outros, mas sem dúvida, é um dos mais bonitos da Ilha da Madeira. Tenho ou não razão? Está fantástico. Esta é uma vila natal ou não é? Mas eu ainda, sabem, às vezes, isto é impressionante, mas às vezes eu venho do trabalho e paro ali juntar tudo, às vezes até tenho medo de separar pela PSP, porque eu paro o carro e fico a olhar e penso assim, não, isto não é uma vila natal, isto é uma vila mágica, porque é totalmente deslumbrante. Parabéns a todos aqueles que trabalharam em prol deste presépio, em prol de toda a decoração, que realmente estão de parabéns, fizeram um trabalho fenomenal. E já agora, aproveitando as palmas para o Carlos Freitas, ele que é o mentor, não deste, mas de todos os presépios que estão espalhados pela Vila da Ponta do Sol. E eu fico na dúvida, se neste presépio, comigo aqui, se estão dois meninos juntos ou se estão dois bois. Um ou outro deve ser. Nelga, se tu fosses uma figura do presépio, que figura serias? Meninos Jesus. Diz lá, espera, tens de falar em Jesus. Eu como é que tu te sentes depois do Jesus ter ido para o Sporting? Vamos continuar. Ai, queres ser um Jesus, de certeza. Vamos continuar. Susana, quem é que vem a seguir? Essa tua Jesus agora não matou. Ora bem, teremos o grupo. Vamos ficar com os pastores do Monte, eles que sobem agora, não ao palco, mas ao presépio. É um grupo composto só por homens, por isso dizem que as mulheres não os podem acompanhar. Todos eles dizem isto em casa, para que possam andar a escavitar durante toda a noite a cantar os reis. Susana, já tens aqui o Zé. Ora, viva, muito boa noite, Zé. É sempre um enorme gosto de estar ao teu lado. Zé, como é que surgiu este grupo Pastores do Monte? Antes de mais, boa noite a todos os presentes e em nome do grupo Pastores do Monte eu desejo um bom ano a toda a gente. Que sejam muito felizes e façam todos muito felizes. O grupo Pastores do Monte surgiu na nossa terra, no Monte das Peras, nas zonas altas da Ponta do Sol. Surgiu do grupo de amigos que começamos porta a porta há cerca de 6 anos a cantar o Reis. Não havia ninguém que cantasse os reis, havia uma brecha, entre aspas. Pois nós, três elementos do grupo, temos um grupo musical, a Banda Fixe e os Cachaços da Junta. Disponibilizámos a Casa de Ensaio, disponibilizámos os nossos conhecimentos musicais para ensaiar o resto da malta. Começámos a fazer romagens para na noite de Natal irmos à igreja cantar também, continuar as tradições, cantarmos a romagem. E nos reis vamos de porta em porta, a casa dos vizinhos, a casa dos amigos, cantar os reis. E vimos aqui, aceitámos o convite do António Duval, do Grupo Folclore, vir aqui também cantar os reis e desejar um bom ano a esta gente. Mas, acima de tudo, como eu digo, sejam felizes. É verdade. Ora bem, depois desta vossa atuação, eventualmente vão pelo sítio do Monte cantar os reis, como é que vai ser? Isto, infelizmente, esta malta não é profissional de cantar reis. Isto é amanhã, todo mundo tem que se levantar cedo para ir trabalhar. Portanto, o reis vai ficar para de sexta para sábado e de sábado para domingo. Isto era, antigamente, há que dia 6 era feriado e hoje eles andaram a votar na Assembleia para restituir os feriados, mas o dia de reis parece que não passou. Mas é. Amanhã ainda é dia de trabalho. Mas é, tu és funcionário público, não é? Amanhã vais descansar na mesma, não é? Eu vou fazer. Ora bem, Zé, quais são as músicas que nos trazes esta noite fantástica do Cantar de Reis da Ponta do Sol? Nós vamos trazemos o Cantar do Reis tradicional do mundo, da nossa terra. E a seguir, na segunda parte, vamos ser mais animados, vamos ter umas quadras de despegue e contamos com a participação de toda a gente. Muito bem. Vamos então, uma salva de palmas para eles. Grupo de Pastores do Monte! Senhora, dai-nos a porta